gente. Vai pôr a carne aí daquele modelo. E aí, tá de boa? Olha lá o dono do Bar Floresta. É terrível. Aí é terrível. Isso aí é dono do Bar Floresta. E aí, meu queridão? Como é que você tá? De boa? Aí é terrível. E aí, galera? Por que o Aporé não vende? Aí, você vê se vende ou não. Aqui nós vende carne, né? Aqui nós é terrível. Ó, balcão, balcão, bora, bora. Que lá tem, não tem? Aí, ó. A rocha. Rapaz, o Iaguinho é terrível. Ô, turma aí, beleza? É terrível, olha lá o Magrão, o Magrão tá aí, olha lá online. É terrível, online. Não, dá nada não, nós paga estranho, ué. Nós paga estranho, ué. Sim, ué. Não, a gente fala do Tássio. Eu posso marcar no Instagram.